Fala aí, galerinha! Resolvi trazer esse Zung Borg aí, Dark Matter, pra vocês. Vou estar jogando pela primeira vez, tá, galerinha? É uma demo, tá? Então vamos ver de qual é que é. Primeiro contato normal. Eu vou estar jogando na manete, galera, mas pode jogar no PC também. No teclado, quer dizer. Ah, escudo. Pula. Ah, pula. Ah, ela dá um... Beleza. Três vezes no ar. Beleza. É, deixa eu ver aqui no... Vamos ver no teclado aqui. O comando muda alguma coisa. Esse escudo parece que ele não dura muito tempo. Ó, a música tá muito boa. Não tem o que reclamar da música. Os gráficos também tá muito bonito. Como é que faz? Ixi. É, porque tem esses negócios aqui. Nossa, é muito... Tá, o tempo de resposta no teclado tá muito, muito bom, mas... Mas não dá pra mexer nos controles? Só que vocês vão ter que mudar o controle, tá, galerinha? Porque... Tá bem... Não tá assim... Muito fácil, não. Ah, tá. Então pra pegar eu vou ter que usar o escudo. É, na manete, galera, tá um pouquinho complicadinho, viu? Não tá muito fácil, não. Mas o teclado tá de boa. Eu falo os comandos, tá? Só os comandos.
Primeira partida. Ah, C ainda? Tá bom. Isso aí. Vamos lá. Túnel. Ah, tá. Tá, então a gente tá nessa nave. Então vai ser por fases, né? É, tá bom. Aí sim. É, eu vou deixar na descrição, galerinha, as informações, como sempre, do estúdio, da desenvolvedora. E para quem quiser, eu vou deixar também esse jogo para quem quiser baixar e testar. Tá? De treta, né, jogo? Ainda tem um jeito pra te pegar, né? Lembrando que eu tô jogando uma demo, tá, galerinha? Então... é. Ainda vai para lançar esse jogo. Fica esperto que... ah, bacana. Aí brincou, hein? Tá, quando a gente pega a arma, galera, a gente não usa aquele sabrezinho de luz, tá? A gente tem que estar sem a arma para poder usar o sabrezinho de luz. Ah, agora sim. Bem legal esse jogo, tô gostando pra caramba. Já é mais um pra lista. Pra gente poder comprar, hein? E o que eu acho legal, galera, é que hoje em dia tá tendo muito jogo com personagem feminino, né? E tipo... é... tá com aquele... acabando aquele estereotipo que... como diz, né? Nossa, como é que eu vou passar isso aqui? Agora ficou difícil, hein? De...
tem que manjar esse escudo. A hora que ele acaba. Tá, não tem nenhuma barrinha mostrando quando ele vai acabar. Ah, parece que ela tem um tempo de carregar, ela é nem mochila. Olha lá, ó, tá vendo? Um vaporzinho, galerinha. Acho que é o tempo limite que ela tem pra poder carregar. Oh, eu queria a arma, né? Nossa, chega no finalzinho ali, ele... Tenta pegar esse aqui. Tem esse aqui dali. Ah, tem mais um ali, hein? É, mas não tô afim de morrer. Bom, ao menos a gente pode voltar as fases, né? Então. Boa isso aí. Ué, cadê a vida que tava aqui? Se vocês estiverem com fone de ouvido, galera, se vocês. Vocês vão escutar os efeitos, tá muito, muito bem nítido, tá? Então, quem for jogar esse jogo no headset ou no fone de ouvido, vai escutar os efeitos com ótima qualidade, tá? Boss fight, hein? Opa! Cadê uma nessa esfera aqui? Que essa esfera cega a gente, hein? Ó, esse aqui lembrou muito Contra, um clássico de Super Nintendo. Nossa. Tá certo. Encheu de inimigo ali. Ah. Filha da mãe. Filha da mãe. Thank you.
Finalmente mesmo. Que massa, viu? Ah, tem esses robôzinhos de informações. Tinha três no cenário. Tá certo. Olha. Aranha. Ok. Tá, vê se eu entendi. Cuidado aqui. É, vai ficando difícil. Nossa. A ganância é foda, né, galerinha? A ganância é foda, mas tem jeito de pegar aquele robôzinho ali. Chique. Hã? É. Tá bem difícil agora, hein? Pô, ameba, viu? Vem. É, realmente a precisão desse jogo aqui é muito boa, viu, galerinha? O tempo, quer dizer, o tempo de resposta. Ah, se os Dark Souls fossem assim, com o tempo de resposta tão bom assim. Nesse tanto sofrimento. Vai fora. Isso. Olha lá, galerinha. Quando a gente faz um certo tipo de combos ali, olha lá. A arma fica roxinha. Oh, meu amigo. Você tinha que estar num lugar tão difícil assim. Nossa. A gente volta muito longe. Ah, legal. Beleza. Sai fora, tio. Eu desisti de pegar aquele ali, galera, porque morrer ali de novo não é legal, não. Ah, ah, vá. Tá, agora tem robôzinho que explode. Tá certo. Tá, o escudo também mata, então que boa, hein? Nossa, é muito inimigo.
Claro. É, acabar a munição aqui é morte na certa. Oi? Na triste, hein, galera? Boa. Tem alguma coisa aqui? Não. Agora que é boss fight mesmo. É escudo. Você acaba na hora que mais precisa. Ali já saquei, hein? Tá certo. É, vai ser fácil não, hein? Errou. Beleza. Gosto aqui é ter paciência, hein, galerinha. Tá assim porque tá nervoso, hein? Tá na última, hein? Isso, lambe meu sangue. Foi. Olha, tem mais. Olha, essa demozinha é bem grande, hein, galerinha. Bem grande.
Ela não abaixa. Ferrou. Essa paredinha aqui. Meu amigo. Agora você dificultou mesmo, hein? Tentei fazer ali, mas... Nossa! Claro! Tem que ser na hora que eu vou passar. Ah, tá. É porque esse negócio tá ao contrário. Morre. Nossa, valeu. Ah, agora você tem escudo. Tá certo. Espera só um momento, galerinha. Enfim, galera, eu dei uma olhada. Parece que... Au! Tá, parece que eu tô com a versão completa, galerinha. De teste pra... Eu acho que dá uns... Uma semana. É a versão completa pra uma semana. Mas eu acredito que... que quando o vídeo sair pro canal já vai ter expirado os dias já. Então é uma versão completa, tá, galerinha? Filha da mãe. Nossa. Isso. Bora, vambora. Bom, mas enfim, galera, eu acho que tem um tempo bom aqui pra gente fragar esse jogo, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Ou não. Deixa aí no comentário o que vocês acharam desse jogo. É bom, não é? Vale a pena? Vale a pena comprar esse jogo? Vale a pena jogar esse jogo? Se quiser mais do jogo, depende de vocês. Ah, claro, ele tem que ter um estudo, hein? Depende de vocês aí. Nos likes. E se tiver muito visualizações, a gente traz de novo mais um pouco desse jogo aí.
Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Ou não. Não esqueça de dar um tapa no like, comentar, que isso ajuda muito o canal. Então é isso aí, galerinha. Eu tô vendo o Hitokiri. Sonic. Falou, até mais. Ui. I'm sorry.